Olá pessoal, estamos aqui com o professor Carlos Romero, técnico de esporte atual em 2001. Vamos fazer aqui uma pequena conversa com ele para conhecer um pouco da história, de como começou o trabalho dele, como jogador, como técnico, conhecer um pouco da figura do nosso querido Louro, mais conhecido como Louro. Começar falando, Louro, como é que veio essa ideia do apelido, que todo mundo na verdade te conhece como Louro, né? Mais como Louro do que. Obrigado por ter atendido aqui, querido. Não, obrigado ao site, né, que é muito importante, eu acho, para o nosso basquete, que é esse tipo de divulgação. Então, para mim é muito bom também estar podendo colaborar, né, e falar um pouco sobre a minha experiência no basquetebol. Né. Primeiramente, meu apelido ficou como Louro. Quando eu era garoto novo, eu estudava até no Colégio Nobre, meu cabelo era quase branco, né, era bem galego mesmo, e aí por causa disso ficou Louro. Mas aí o tempo vai passando, o cabelo vai escurecendo, você vai conhecendo pessoas novas que não sabem o motivo do apelido, e aí eu também tenho um nariz um pouco grande, né? E aí o pessoal pensa, liga o louro a animal, então louro, papagaio, periquito, jandaia, arara, tucano, e por aí vai. Né? Mas na verdade era exatamente o que eu era, o cabelo. Então você falou agora da ideia do Zé, no seu começo, no Colégio Nobre, não é isso? E a questão escolar é muito forte na sua vida, essa questão do esporte na escola e principalmente da sua história nas Olimpíadas Escolares, no formato novo, principalmente que vem desde 2001, né? Eu queria que você falasse um pouquinho dessa história sua, que é, na verdade, um marco, assim, né, é um grande representante de Pernambuco nessas Olimpíadas Escolares. Fala um pouco pra gente como é essa atuação nessa competição. Realmente eu comecei a minha carreira de atleta no Nobre, né? Então, me identifiquei muito com a nível de jogos escolares, que era muito forte, certo? E existia, na época, os JEBs, os Jogos Escolares Brasileiros. E quem representava o Estado era a seleção do Estado, né? Do Estado, né? Então, participava, tinha que ser atletas que disputassem os Jogos Escolares. E aí era a Secretaria de Educação, né? A Secretaria de Esporte determinava quem era o técnico, e o técnico fazia uma convocação dos atletas que participaram dos Jogos Escolares do seu estado e fazia uma seleção para poder viajar. Só que desde 2001 esse formato mudou, né? Para dar um incentivo maior a cada escola, o representante do estado de Pernambuco passou a ser a escola que seja campeã do seu estado. Né? E aí, desde 2001, que aí a gente começou esse trabalho, e graças ao eu já como técnico do colégio atual, o atual já investia no esporte, e a gente começou a partir de 2001, não me esqueço, foi em Campinas, né? Então tem primeiro uma fase estadual, depois uma fase regional, e ia disputar lá 8 estados só, né? Depois de sair de cada região, ia o campeão. E aí o atual começou a participar. Então, desde 2001 até 2011, né, eu só não fui em 2006. Em 2006, eu tive uma derrota na final dos Jogos Escolares para o Colégio CBV, Colégio Boviário, Colégio de Neném, grande amigo meu, de 1 ponto. Então, esse ano, em 2006, foi o único ano nessa categoria, de 12 a 14 anos, que eu não estive presente, né? Juntando esse tempo todinho de 11 edições, eu fui para 10 edições. E dessas 10, 9 foram com o colégio atual e uma foi com o colégio 2001, que foi o ano passado, quando eu comecei a trabalhar em 2001, e que a gente formou uma equipe e, graças a Deus, fomos campeões do estado de Pernambuco e fomos automaticamente representantes. Né? E com todas essas disputas, o bom é que dentro desse tempo todinho disputado, consegui 3 terceiros lugares, né? E em 2005, de tanto bater na trave, consegui ser campeão brasileiro. Né? E automaticamente a gente foi o representante do colégio atual do Brasil, né? No Sul-Americano Escolar, que se realizou em Medellín, na Colômbia. Né? A gente ficou representando o Brasil, ficamos em 5º lugar. Mas foi uma participação muito boa, uma coisa diferente, nova para mim, e que foi muito legal. E que esse tipo de competição é um tipo de competição que eu me identifico muito, né? Que eu já venho
né, já sei os caminhos, né, os atalhos para tentar chegar sempre e estar conquistando, e não só pensando aqui no nosso estado, pensando já em coisas maiores e em títulos, porque a competição, quando chega no nível nacional, ela é uma competição diferenciada. É acirrada, né? É, porque tem um regulamento diferenciado, que tem que usar uma quantidade de jogadores, né? Só se classifica um de cada chave, um melhor segundo, com saldo avereiro. Então, você tem que levar pouco ponto, você tem que fazer muito ponto. Se você não tiver a par do regulamento, às vezes eu já vi várias, mas várias dessas minhas participações, que algumas equipes deixaram de conquistar a classificação por desconhecimento do regulamento. Às vezes a equipe superior, o jogo estava fácil, né? Então aí trocava muito, deixava de botar os jogadores mais fortes, botava os mais fracos, e aí ao invés de abrir uma pontuação muito grande, que isso no final é importante, deixava de se classificar por uma quantidade de poucas cestas que deixava de fazer. E a gente já tem, né, a gente já sabe o caminho mais ou menos para que a gente consiga sempre essa classificação. Maravilha. E essa experiência tua, na verdade, você falou aí como representante do Brasil, né? Depois do título da conquista, né, das Olimpíadas Escolares, mas você também tem uma experiência interessante como membro da comissão técnica, na verdade, e aí queria que você falasse um pouquinho sobre isso aí, quanto pessoal aí. É realmente, né, a nível de seleção brasileira, né, de campeonato sul-americano, assim, sem a nível escolar, mas a nível de seleção, eu tive, graças a Deus, duas grandes oportunidades. Né? Em 2009, eu fui como técnico convidado, e aí a gente participou do treinamento da seleção sub-15 masculina, que foi todo feito em Barueri, São Paulo. Depois fomos para o sul-americano, que foi também na Colômbia, nas ilhas de San Andrés. É uma competição maravilhosa, inesquecível. Infelizmente não conseguimos conquistar o título, perdemos na final para a Argentina por 6 pontos. E agora em 2011, né, no começo do ano, graças a Deus, eu acho que devido a um trabalho forte, a estar sempre buscando competições a nível nacional, né, várias copas que o esporte, como também o atual, na parte escolar, a gente participa. Então, e tendo bons resultados, eu acho que aí meu nome, devido a isso, deve ter sido lembrado, né? E aí, em 2011, eu fui efetivado como realmente o assistente técnico diretamente, não sendo o técnico convidado, mas sendo o assistente diretamente. E passamos, o treinamento foi todo em Brasília, né? A competição foi no Paraguai, em Assunção, fomos vice, né? Perdemos de novo para a Argentina, de 3 pontos, mas, assim, o jogo todo na frente. Nos últimos 2 minutos foi que conseguimos, que infelizmente perdemos o jogo. E o que eu achei muito legal nessa competição desse ano, nesse sul-americano e nessa comissão técnica, primeiro porque ela foi formada por 3 técnicos sem ser do eixo sul. Né? Era um técnico de Brasília, eu daqui de Pernambuco e outro de uma técnica do Paraná. Primeira vez que uma mulher também fazia parte da comissão. Né? E para você ter uma ideia, dos 12 jogadores que foram, o time titular, nenhum jogador era de São Paulo. Né? Então, é uma situação, se você for pegar um histórico disso tudo, que dificilmente isso aconteceu. Né? E assim, não por barriga, mas por mérito de cada jogador que estava lá participando.